Roncar pode fazer a pessoa morrer mais cedo? Eu sou o Dr. André Chateaubriand, cardiologista, e é sobre esse tema que a gente vai conversar agora. Normalmente, durante o nosso sono, o ar ele passa de forma regular pelo nariz, pela garganta, pelas vias aéreas e chega até os pulmões. Isso acontece sem nenhuma obstrução. Mas nas pessoas que têm apneia obstrutiva do sono, existe um estreitamento dessa passagem do ar e às vezes ela até mesmo se interrompe. Esse estreitamento, essa redução ou até mesmo interrupção do fluxo de ar de forma regular para os pulmões faz com que a respiração muitas vezes se interrompa ou que ocorra roncos altos ou mesmo nem tão altos assim. E essa interrupção, ela faz com que possam ocorrer pequenos despertares que muitas vezes a pessoa não sente ou nem valoriza ali durante a noite e acorda e nem se lembra de ter acontecido isso. O grande perigo é que esses despertares eles fazem com que o sono ele não seja reparador. Ou seja, a pessoa acorda de manhã e durante o dia ela ainda se sente cansada, ela sente um grau de sonolência e muitas vezes alguém fala, poxa, você ronca, ela leva na brincadeira, isso não é uma coisa importante. Mas por que isso é importante? Isso é importante, pessoal, não só pelo impacto na qualidade de vida, de ter um sono ruim, um sono não reparador, cansaço, sonolência, mas também, e é aqui que entra o meu papo, porque isso tem grande influência nas doenças do coração. A gente sabe que quando ocorrem esses episódios aí de microdespertares e diminuição da ventilação enquanto a pessoa dorme, existe uma redução do oxigênio no sangue, um aumento do gás carbônico e também o esforço feito pela caixa torácica para poder puxar o sangue, o ar, ele muda as pressões aqui dentro e isso pode também ter influência no coração. Então, quem tem apneia do sono tem uma chance maior de ter uma série de doenças cardiovasculares. Por exemplo, a gente sabe que essas alterações que eu falei, de diminuir o oxigênio, aumentar o gás carbônico, aumentar a pressão, isso aumenta também a inflamação do nosso corpo e isso pode ser um fator de risco para eventos cardiovasculares, sendo o principal deles um infarto. Então, sim, a apneia do sono principalmente em formas graves, é um fator de risco para infarto. Então, aquele ronco que muitas vezes a pessoa leva de forma despretensiosa, aquilo pode levar a um risco maior de infarto. Além de infarto, e isso a gente vê bastante no dia a dia, é a apneia obstrutiva do sono como um fator de risco para hipertensão. Isso mesmo. E tanto é um fator de risco para hipertensão que a gente vê muito no cotidiano pessoas que tomam 1, 2 remédios, 3 remédios para a pressão e a pressão não controla. O que pode estar por trás disso? O que pode estar por trás disso é a apneia obstrutiva do sono. E nessas situações, o tratamento adequado dela pode levar a uma normalização da pressão ou pelo menos um controle mais fácil. Então, pressão alta de difícil controle, uma pessoa que ronca, a gente pensa em apneia obstrutiva do sono. Então, a gente já viu que eventos cardiovasculares como infarto, hipertensão e, falando sobre infarto, uma coisa interessante é que às vezes a pessoa pode não valorizar ou não sentir nada por conta da apneia do sono. E a doença coronariana, a doença do entupimento das artérias do coração, ela, em metade das pessoas, a primeira manifestação é um infarto. Então imagine que a pessoa pode ter ali uma doença silenciosa do coração e não valorizar o que aparece da apneia do sono. Então imagine que mistura bastante perigosa essa pode ser, não é verdade? E ainda, como dentro das doenças do coração, outro tipo de doença que é favorecido pela apneia obstrutiva do sono são as arritmias, né? Principalmente as arritmias, a fibrilação atrial, que é a principal arritmia, a arritmia mais frequente do dia a dia.
em que ocorre uma desregulação dos batimentos e eles se tornam bastante irregulares. Mas além da fibrilação atrial, outros tipos de arritmias, como as arritmias dos ventrículos ou arritmias em que ocorre uma lentificação dos batimentos, o risco delas é favorecido pela presença de apneia obstrutiva do sono. Então a gente viu que entupimento das artérias do coração, infarto, hipertensão, arritmia, tudo isso é favorecido pela apneia do sono, e daí vem a importância de você conversar com o seu cardiologista, mesmo que ele não te pergunte, ele ronca muito ou não ronca, e às vezes a pessoa vai no médico e ele mesmo, como não valoriza, aquilo não fala, né? Então o papel do acompanhante é essencial, porque geralmente a pessoa não sabe que ronca, né? Quem sabe que ronca é quem dorme com ela. Então a gente tem até uma dificuldade em pessoas que moram sozinhas, mas pessoas que têm um cônjuge ou alguém que mora às vezes até na mesma casa, até em outro quarto, às vezes ouve o ronco, é importante que esteja na consulta, descreva isso, fale isso para o cardiologista. A família deve ser sempre uma grande aliada no tratamento e na prevenção das doenças do coração. Era isso que eu gostaria de falar para vocês. Se você conhece alguém que ronca, alguém que tem problema do coração e que ronca, ou que não esteja valorizando esse sintoma, deixa aqui o seu comentário, compartilha esse vídeo. Vai ser um prazer poder também responder as dúvidas de vocês. Muito obrigado!